Construída pelo bispo Dom Rei em 1949, a Igreja de Santa Terezinha, localizada na histórica Vila Murtinho, berço do Madeira e de Nova Mamoré, foi um marco na história do país e hoje resiste ao tempo. Aqui era a parada obrigatória de quem vinha de Porto Velho com destino a Guajará-Mirim, pela estrada de ferro Madeira-Mamoré. Aqui o trem andando aqui direto, mas tirava lenha para o trem também, para a estrada de ferro. Conheci até o motorista, o Finado Caíta, que era o motorista dele do trem. Mas andava aqui comprando coisa, vendendo coisa, e se avivava ali, o pai morava para lá. Então eu sou desse tempo. Esse tempo era muito lindo, era muito maravilhoso. Os anos se passaram e uma das principais ferrovias do Brasil foi atropelada pela modernidade, esquecida pelas autoridades e soterrada pelo descaso. Depois da cheia do Madeira, que castigou a região e inundou a comunidade de Vila Murtinho, o local praticamente desapareceu, juntamente com os trilhos da ferrovia Madeira-Mamoré. Aqui no distrito de Iata, que pertence ao município de Guajará-Mirim, a revitalização da estrada de ferro Madeira-Mamoré até que saiu do papel e foi colocada naquela placa. O prazo de entrega seria de 150 dias. E apenas o que aconteceu foi a instalação desse canteiro de obras, e que, por sinal, está fechado. O material de construção jogado no meio do mato é mais um desperdício de dinheiro público. Quanto ao município, o que nós estamos fazendo é tentando buscar, junto ao Ministério do Turismo, junto à Secretaria de Turismo do Estado, maneiras de revitalizar a estação ferroviária, transformar aqui num museu onde possa contar a nossa história, né, a história de Vila Murtinho, que é o berço do Rio Madeira e uma das estações da Estrada de Ferro Madeira-Mamoré mais importante economicamente, pois escoava a borracha vinda da Bolívia. Para o prefeito de Nova Mamoré, a revitalização desse trecho da ferrovia seria uma forma de atrair o turismo para a região, o que, além de movimentar as cidades, traria um emprego e renda para todos. Poderia ser explorado esse trecho aqui de Vila Murtinho, Iata, Guajará-Mirim, como visitação turística, como revitalização da estrada de ferro Madeira-Mamoré para fins turísticos. Seria muito importante resgatar essa história perdida ao longo do tempo. E a gente espera um dia ainda revitalizar, né, isso aí. Seria muito interessante para recuperar um pouco a história, né, de Nova Mamoré. Seria interessante. E para quem sempre viveu na região, ver tudo isso funcionando novamente seria sonhar demais. Era bom, eu queria que arrumasse, né? Pelo menos se nós não vissemos, né? Porque a idade que está, a gente não sabe até quando vão viver, para os nossos netos, né? E para outras pessoas que estão vindo também, que ninguém sabe como é que eles vão viver, né?